Os sábios resplandecerão como a luz do firmamento, brilharão como estrelas, e os que ensinam à multidão os caminhos da justiça, brilharão como estrelas, brilharão como estrelas por toda a eternidade, brilharão como estrelas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. O Espírito de Deus. Irmãos, bem-vindos nesta celebração da tarde, no final deste dia, o louvor ao Senhor de tudo aquilo que nele aconteceu. E se pregamos, de modo especial, para a animação dos olhos de Jesus, para a animação dos santos, para a sua glória, para a João Pedro, para os meus irmãos, para a vida de Santana, a esposa, para a vida de Jorge, para a sua filha, para a sua esposa, para a esposa, para a imensa de graças. Fernando Neves Diniz, Manuel Luís Diniz, Francisco Luís Passa e Filho. Na liturgia de hoje, a Igreja apresenta-nos em memória de São João Crisóstomo, que nasceu por volta do ano 349, em Antioquia. Depois de ter recebido uma excelente educação, dedicou-se à vida ascética, ordenado padre, consagrou-se com breve fruto ao Ministério da Pregação. Eleito bispo de Constantinopla no ano 357, revelou grande zelo e competência nesse cargo pastoral, tendo em particular a grande reforma dos costumes, tanto do clero como dos fiéis. A oposição da corte imperial e de outros inimigos pessoais levou, por dura duas vezes, ao exílio. Perseguido por tantas tribulações no reino como se tinha como Ana, no ponto, hoje, o Meneque na Turquia, a 14 de setembro do ano 407. A sua notável diligência e competência de arte de falar e escrever, para expor a doutrina católica e formar os fiéis da vida cristã, merecia o nome de Crisóstomo, que significa boca de ouro. Pois bem, este homem que nós hoje homenageamos a segunda lei, São João Crisóstomo, a boca de ouro na pregação da palavra de Deus, na exposição da verdadeira doutrina do Evangelho de Jesus. Como nós hoje precisamos de quem acredite plenamente, de quem expõe, que explique, faça a catequese e a luz. Oportunidade para mim vos dizer que no dia 3 de outubro vamos tomar a catequese e a luz. O que é que se pretende que cada um de vós pare para pensar naquilo que diz que acredita? Acredita mesmo? Qual é o significado? Que há tanta ignorância religiosa, há tanta mistura de crendices com a fé. Preciso parar aqui no jogo. E essa é a minha missão. Mas se vocês não aparecem, eu não posso correr. Desejar aproveitar este momento de formação da vida que está a vida. E o São João Crisóstomo se chute ao bem de desiderar. Conhecemos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Conhecemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que tenho de ver pensamentos e palavras, atos e ambições, por minha culpa, minha culpa, minha culpa. Graças a Deus, aos anjos e santos, a vós, irmãos, que me deixo a minha vida no futuro. Deus todo.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Senhor do universo,
Agora é o nosso Senhor.
da vida. Deus Pai Todo-Poderoso, em São João Crisóstomo nos deste um Cristo, admirável por sua doutrina sentada, concedemos por sua intercessão os filhos com fé e humildade, o Cristo nosso Senhor. Amém. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro do Líbano, como o cedro do Líbano. É bom louvar o Senhor e cantar salmos ao vosso nome, ó Altíssimo. Proclamar pela manhã vossa bondade e durante a noite a vossa fidelidade, como o cedro do Líbano plantado na casa do Senhor, florescerá nos átrios do nosso Deus, como o cedro do Líbano. Orai a nós, como o vosso ministro da Sede, Deus Pai, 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 Deus Pai. Sejais, Senhor nosso Deus, filhos e filhos, como filho, ao sobrarmos a comunicação de Senhor Crisóstomo. Fazei que fieis aos seus ensinamentos, conseguiremos toda a nossa vida ao vosso louvor, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, esteja convosco. E seu Espírito de Deus. E seja ao alto. Nossa oração está em Deus. Temos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dá-nos graças sempre e toda a parte por Jesus Cristo, o vosso amado Filho. Ele é a vossa palavra, porque em tudo criastes. Enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e cumprir para vós no povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz. E destruindo assim a morte, ministrou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos, todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santos, santos, santos Dominus Deus, Sabaoth, plenis sunt caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis.
igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério de fé. Proclamamos a vossa ressurreição, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças por nos admitir a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humilmente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade e comunhão com o nosso Padre Francisco, o nosso Bispo Manuel e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que representam a esperança da ressurreição, e todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti os valores da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os São João Crisóstomo e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do mal, Senhor, e dai-nos a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Aleis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a minha paz segundo a vossa vontade. Vós que reis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, poder de Deus e sabedoria de Deus, sabedoria de Deus.
Este é o servo fiel e prudente que o Senhor pôs à frente da sua família. Sabe seguir a vossa vontade. Sabedoria de Deus. As vossas ordens são as minhas delícias e os vossos decretos meus conselheiros. Sabedoria de Deus. Escolhi o caminho da verdade e decidi-me pelos vossos juízos. Sabedoria de Deus. Estendo as mãos para os vossos mandamentos e medito nos vossos decretos. Sabedoria de Deus. Tornei-me mais sábio que todos os meus mestres, porque medito sempre as vossas ordens. Sabedoria de Deus. Sou mais sensato que os anciãos, porque observo os vossos preceitos. Sabedoria de Deus. A manifestação das vossas palavras ilumina e dá inteligência aos simples. Sabedoria de Deus. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Sabedoria de Deus. Como era no princípio e agora e sempre, e pelos séculos dos séculos. Amém. Sabedoria de Deus. Veneremos, adoremos a presença do nossa luz e pão da vida, cante a alma.
eternidade. Amém. Concedei, Deus de misericórdia, que estes mistérios recebidos na comemoração de São João Crisóstomo os confirme no vosso amor e faça de nós testemunhas fiéis da vossa verdade. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tendem paz e o Senhor vos acompanhe. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Esper nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes in ac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Ventris tui, nobis post.